Colossenses 2, versículos 9 e 10, Paulo diz que Jesus habita corporalmente toda a plenitude da divindade e que nele somos levados à plenitude. Ele é a cabeça de todo principado e toda autoridade. Jesus Cristo, esse é o nome. Jesus Cristo, não há outro nome ao qual todo joelho se dobra nos céus e na terra e debaixo da terra, e toda língua confessa que ele é o Senhor para a glória de Deus. Ao qual todo joelho se dobra nos céus e na terra e debaixo da terra, e toda língua confessa que ele é o Senhor para a glória de Deus. Permaneceres em mim e a minha palavra em ti, pedirá tudo, tudo, tudo. Ele disse tudo. Se permaneceres em mim e a minha palavra em vós, pedirá tudo, tudo, tudo. Ele disse tudo. Nada, nada, nada.
Thank you.